Disparo. Mentira. De Mitsubishi Lancer Evolution GSR. A gente tava falando de Subaru aqui na live. Acabei de falar de Subaru, mas é o Lancer. Então, todo mundo de S1. 10 pessoas. Deixa o like, inscreva no canal se você não é inscrito. 1, 2, 3. Foi? E ninguém foi? Ele arrancou. Eu tava mutado. É, eu tava de olho só pra ter certeza. Você viu que bateu 1.300 ali? Bateu. Agora é 1.400 likes. Vambora. Ai, meu Deus do céu. O Lodge com certeza botou isso aqui preto e branco. Vambora. A galera da live ri, né, mano? Vocês são foda. 1, 2, 3. A galera da live fica rindo. Se você ainda não... Mano, fala aí, Luke. Que horas que é a live? Começa de 6 horas. 6 horas a live. 6 às 9, mano. Muito obrigado a todo mundo que tá na live aí agora, neste momento, assistindo a gravação em primeira mão. Tô passando formigando, só direito. Ah, Luke, tu também quebra a perna, né? Ah, eu desviei do bot, bicho. Pra mim, tu não tá aparecendo. De noitão, hein, mano. Vai... Ah! Ainda bem. Ainda bem que tava invisível. Ainda bem. Eu também. Cara, ainda o bem. O Pedrinho ficou invisível pra mim. Pra mim também. Puxa, velho. Nossa, como é que os caras vêm, mano? É o Gabriel. Não usa de freio, não, velho. É, o Gabriel usou um anzinho de freio. Não, bom que não. Eu vi isso aí. Usou. Não, ele não bateu, não. Ainda bem. Bateu, não. Eu usei os bad rei, usei tudo. Não, não bateu, não. Glória a Deus. Senão... Glória a Deus. Glória a Deus. Ai. Foi mal, Gabriel. Eu tô com pneu de arrancada, mano. Curva eu não faço, não, tá? Tô com pneu de ralinho, velho. Eu tô de arrancada também. Eu tô de arrancada. Ô, Pedrinho. Porra, aí não, Pedrinho. Tretas, farpas. Bateu o Juanzinho. Meu Deus. Bateu pra mim. Pra mim também. Tinha bot pra mim, não. Lembrando, não bate na coluna, hein? Só eu posso bater na coluna, hein? Não bate na coluna. Não, gol. Ah, quer ver tu jogar nessa coluna que tu fica eliminado? Vai embora. Nossa, Luke. Vamos ver quem que é o último. Ai. Quase. Belvedere e Fábios. Foi eliminado. Será que é? Pergunta de novo aí. Quem foi? Belvedere e Fábios. Eu vou dar uma chance. Quem foi que perdeu? Mas não foi o Belvedere, não? Eu tô fora. Ah, tá certo. Quem? Não, eu tô fora porque eu caí da... O Batman me jogou fora da ponte. Tinha outro lá, então? Eu não vi? Então quem foi eliminado, então? Eu vim acompanhando, mas eu não vi quem tava atrás. Tá, mas quem eliminou? Fora. O Fábios? O Trevor e o mais alguém. Eu. Fábio e o Trevor, tá. Então caíram na ponte lá e eu não vi. Então não, o... Talvez eu me mate. Trevor e o Fábios. Foi eliminado. 1, 2, 3. Bora. Pedrinho, fecha atenção no que tu tá fazendo, Pedrinho. É, para de ficar... O Pedrinho é o 51, vamos ter que dar um ban nele? Ele tá querendo um ban? O Paulo quase me rodou na reta. Eu vi o Supra ali, até esqueci de passar a marcha, velho. O cara tacou o bot aqui na árvore aqui, mano. Mano, tá cheio de bot. De novo, bicho. Porra. Vamos ter que dar um ban nesse Pedrinho, velho. Ele tá pedindo. O Pedrinho bateu em mim, bicho. Pedrinho, você tá me vendo aqui, né? E o carro do Pedrinho anda, hein? Ô, Pedrinho, aí não, hein, velho. Pô, não zoa assim, não. Eu vi você fechando o Juanzinho, hein, velho. Ô, mano, na moral, vai só fazer curva não, Pedrinho. Agora foi contato, mas antes eu vi ele te empurrando. Ô, joga na moral, pô. Mano, meu carro não faz curva, tá ligado? Eu botei aerofólio pra fazer curva e essa merda não faz, tá pior ainda. Uma carniça velha de carro. Carniça velha. Cara, meu carro tá morrendo na troca de marcha. O meu também tá morrendo, velho. Tá com embreagem. Eu não tô com embreagem. Eu também não. Eu tô com embreagem, velho. Porque esse carro aqui ia passar. Quando ele passa a marcha é muito lento, velho. Que isso, Luke? Vai. Segura, Luke! Ai, eu te bati! Os caras tá vindo, Luke! Ah, não, Luke! Pega a vácuo, Zoi! Os caras tão vindo, Luke! Nossa, muita cagada, velho. Quase que eu perco. Belvedere
E formiga, mano, meu Deus, que desespero. Bicho, o carro ele quicou e saiu a traseira. Luke, ô Luke, aquela hora não trombei você não, bicho. Não. Eu passei lá da formiga. Ô oh, formiga, eu trombei nele? Não. Não, não trombei nele não. Eu clico aqui e mano. Ó, eu passei e foi lá da formiga. Vambora, vambora. Mano, quase que eu rodo agora. Peraí, que desespero. Não, você empurrou o formiga e o formiga veio pra cima do meu. Ô, formiga, eu te empurrei, pô? Nem... Alinha, Alinha, Alinha. Encostou, não. Alinha. Ô, Alinha, Alinha, todo mundo aqui? Então tá, eu, Juanzinho, Gabriel, Luke e Pedrinho. Pedrinho, se controla, hein? Um, dois, três. Mano, o carro do Juanzinho é bom demais, aqui, véio. Aí é o Luke agora batendo em mim, velho. Ô, vocês se controlam aí, vocês estão igual o Prezinho, hein, velho. Vou começar a dar chinelada, hein, velho. Aí, aí, tá com o que na peça da esquerda, velho. Mano, o carro tá muito mole, bicho. Se controla, hein, homem. Você se controla aí, ó, tá doido, aí. Luke, meu Deus do céu. Ô, não coxei ninguém, filho. Não, mas tu tá me fechando, cara. Aí, aí é problema de quem tá atrás. Então fica aí atrás de mim. Não esqueça que agora é o freio, né? Ups. Opa, eu vi tu usando o zóio de freio ali. Não, foi de lado. Não me prejudicou, não. Prejudicou, não. Olha que X. Se controla, Luke. Se controla, se controla. Olha lá, empolgou onde ele foi. Olha o X aí também. Ai, meu Deus, vai rodar ele, você? É, vai. Vai no vácuo ali, Luke. Calma aí, boa. Eu tô passando aí, boa, na esquerda. Você tem que passar o controle pra você de volta. Ah, mano. Rodei. Rodou eu e tu, Luke. É, pô. Cara, eu vou... Devia ter te usado de freio na curva também. Rodamos, velho. Eu e tu rodou. Foi pra final. Gabriel. Deixa eu ver ali. O Sujão. Gabriel, o Sujão, o Pedrinho e o Juanzinho. Sujão, trombando em mim, eu sou Sujão. Sujão, Gabriel e Juanzinho, mano. Você não. Trombou, pô. Eu clipo e mando lá no grupo do Ascada depois. Ó, ó, vamos lá. Alinha aí os bonitos. Alinha aí. Vamos ver quem vai ser o primeiro, segundo e o terceiro lugar. Eu vou com esse carro aqui mesmo, porque... Geralmente, quando eu pego um carro superior, eu acabo ficando pra trás. Então, vou ver esse carro aqui. É que você pega o carro tração traseira superior, né? É, é, você não se ajuda também. Vai, ó, vamos lá, hein? Um, dois, três. Eu vou ir junto aqui, mas é pra filmar aqui. Vamos filmar o racha. E de noite, hein? Rachão. Rachão, fi. Fica em degrau. Nossa, o carro dele usou o carro. Mano, o carro do Pedrinho tá muito bom. O carro do Juanzinho tá muito bom, velho. Ó, vamos jogar limpo aí, mano. Pelo menos na final, Pedrinho. Ó, eu tô fazendo nada, velho. Ó, o que tá rolando dentro de mim? Que é isso, bicho? Os caras tão namorando ali. Vamos ver, vamos ver. Gabriel, vou frear, Gabriel. Cuidado pra tu não bater em mim. Ah, velho, esse cara não tem freio. Por que que vocês me erraram assim na, nessa última aí, seus covardes? É, tinha um zóio na minha frente. Aí, a, o Pedrinho errou sozinho. Usar o cara de freio é muito fácil. Vou quebrar aqui pra não atrapalhar vocês. Que é isso, povo lindo? Bora, ah, bora, Chorão, bora, Chorão. Confia em tu, Chorão. Vai dar Juanzinho, mano. Vai. Juanzinho primeiro. Sujão, Pedrinho em segundo. Olha. E o bom aqui atrás. E o bom em terceiro. Caramba, jogou muito, hein, Juanzinho? Fino, hein, velho? Meu mascote, porra, é de... meu mascote é zica, pô. Meu mascote é zica, pô. Respeito meu mascote. Deixa bem claro que é brincadeira, que daqui a pouco tem família no chat. Oh, o carro do Zóio não anda mesmo, não, aqui. Não anda não, Pedrinho, vindo não, Pedrinho. Que motor que você tá, Pedrinho? Oh, mesmo, você tá o V8, hein? Oh. Não sei o que, que o Pedrinho botou no carro dele, não, mas tá andando demais. V8 calibrado. Não. O meu tá... O meu V8 calibrado de 51, só se for mesmo, velho. Galera, deixa o like, se inscreva no canal se você não é inscrito. Lembrando que todas as lives, 6 horas da tarde, no canal Zóio Game. Vambora.